Oi, gente, meu nome é Maria Eduarda, eu moro aqui no Tiamamede e aqui não tem água, gente. Tá seco. A caixa tá seca. O tambor. E a caixa também tá seca. Então, se você... Boa tarde. Meu nome é Alessandra, eu tô aqui na casa da minha sogra, no assentamento Mamed, próximo à Água Fria em Chapada, aqui ó. Não tô vindo água pra ninguém aqui. E ó, como que tá o tambor da minha sogra. E essa água aqui, nessa caixa, tem mais de um mês que nós viemos aqui. Aqui ó. Vocês veem, aqui não tá vindo água, todo dia que é, um dia sim, um dia não, e o dia que é pra vir água não vem. Então, se você querer água aqui, você tem que buscar no Lago do Manso ou numa cocheirinha que tem aqui perto. Queria ver com os responsáveis aqui pela Redondez Padre Guimarães, se pudesse ajudar em alguma coisa aqui. Porque aqui existe crianças, idosos, né? Idosos e criança não anda muito longe, né? Porque a chácara aqui não é muito perto do Lago do Manso. É longe e ninguém tem carro nem moto. Fica complicado, né? De você ir lá tomar um banho, lavar uma louça. Eu queria ver com o governo, com a secretaria, que providenciasse alguma coisa. Por gentileza, tá bom? Muito obrigada a todos.